Um novo fenômeno, a chuva doce, foi descoberto em Portugal. A chuva doce só acontece algumas vezes por ano e apenas em determinadas regiões de Portugal. Estudos demonstraram que as gotas de chuva doce são totalmente seguras para os seres humanos e os animais, uma vez que contêm açúcares naturais e oligoelementos. Os habitantes locais acreditam que a chuva doce tem propriedades energéticas e curativas e utilizam frequentemente a sua água em rituais e medicamentos tradicionais. Os apicultores notaram que, depois do sweet rain, as abelhas se tornam mais ativas e produtivas, produzindo mais mel e aumentando a qualidade do mel.